Lembrar luz e terra. Uma das suas comunidades, onde foi uma poema. Quando é que vem? Se me aqui, nada, desconto. Já se olha, eu fico desde a série, certo? Da Lincoln, de Saint Anne, de Jop. Se ele viu o Lincoln first. Família, mas não pode te levar para esse. Não, só não pode dar extra. É de que você confia na temporada que você não for a good job. Dá um chapo ao meu. We never change school, not all that change, not moves. Yeah? So your distance, I could be here like this all night long, you know, thinking up. He's not really something like that. And I mean, when you get a lot, he's out of range. Boom! Where did that come from? Because all of them have moved this. Yeah. Cool. A few millimeters.